Olá, queridos alunos. Nesse período de pandemia, precisamos ficar em casa. Mas não podemos deixar os estudos de lado. Nós do ETM sentimos muito a sua falta. Então, aperte o play, que a sua aula já vai começar. Pegue todo o seu material de estudos. Concentre-se e tenha uma boa aula. Amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo legal. E comigo também, ó, tá tudo bem. E hoje vamos dar início à nossa aulinha de artes. Nós somos artistas de aluno. Nós construímos nossos próprios instrumentos musicais. Com materiais recicláveis. Ajudando o meio ambiente. Então, mamãe e papai, incentiva a tua criança a estar desenvolvendo essas habilidades também, tá certo? Mas antes de começar a nossa aula, nós vamos fazer a nossa oração. Já, junta as mãozinhas, fecha os olhinhos. Papai do céu, muito obrigado pelo dia de hoje. Abençoe o papai, a mamãe, a tia Lu, a tia Su e os meus amiguinhos. Em nome de Jesus, amém! Então, a gente vai cantar com vocês. É a música dos cumprimentos, dos novos cumprimentos que a gente vai ter que estar fazendo, realizando durante a nossa estadia aqui na sala de aula. Será, tia Su? Eita. É o pé com pé. E o cotovelo. E isso? O coraçãozinho. Ah, o coraçãozinho. Saudades. Esquenta a mão aí. Esquenta. Coraçãozinho. Esquenta, esquenta, esquenta. Agora, se prepara! Bate palma agora, bora? Boa tarde, como vai você? Como é bom te ver! Boa tarde, como vai você? Como é bom te ver! Levanta os braços e junta as mãos, com os vocês já formaram um coração! Levanta os braços e estende as mãos, com os vocês já formaram um coração! Boa tarde, como vai você? Como é bom te ver. Boa tarde, como vai você? Como é bom te ver. Mexe a cabeça e o pé com pé. Com o cotovelo vou ensinar como é que é. Mexe a cabeça e o pé com pé. Com o cotovelo vou ensinar como é que é. Boa tarde, como vai você? E como o tia já deixou já lá na agenda para vocês, que é a agenda semanal, né, que, da programação que a gente vai ter e das aulas que a gente vai ter durante os vídeos, a nossa proposta é um tambor. Eita, tia, um tambor. É agora, mãe, que vai fazer zoada mesmo. Prepara os ouvidos, mamãe. Fica batucando lá, batucando. Então, os materiais que a gente vai usar são materiais recicláveis, ou seja, são de produtos que já foram utilizados e que sobraram os vasilhames, né? Que é o potinho do leite, tá certo? Da lata de leite. Isso. E tem outros materiais que a gente vai colocar agora aí pra vocês verem, tá bom? Vai precisar de daquelas liguinhas que a gente usa. Geralmente a gente usa pra guardar dinheiro, né? Colocar aquele bolo de dinheiro. E aquela bexiga também entra aqui. Sim, aquelas bexigas que a gente enche, né? Que é aquelas bolinhas de soprar que a gente chama, tá bom? Tem também o palito de churrasco, tá bom? E uma esponjinha também, né, tia Lu? Isso, tia. Nós vamos mostrar como é que faz, tá certo? E uma durex pra envolver essa bexiga na latinha, tá bom? Então, aguarda aí que a gente vai preparar aí todo o cenário, toda a mesinha com os materiais pra gente estar ensinando pra vocês. Então, meus amores, vamos aqui mostrar para vocês os materiais que vamos usar para fazer o nosso tambor. Vamos lá?
Vamos precisar de tesoura, com o auxílio da mamãe aí, tá? Pistola de cola quente. Aquelas liguinhas, ó, aqueles elásticozinhos, dá pra ver? Isso. Tampinhas de garrafa, tudo isso material reciclado, tá? Vamos usar fitinhas coloridas. Bola, aquela bexiga, ó. Um pedacinho de TNT, que depois a gente vai dizer se vai precisar ou não. Pode precisar ou não, tá? Palitinho de churrasco. Lata, aquelas latinhas de Nescau. Pode ser a latinha de leite, certo? Leite azul. Ok. Ok. E agora a gente vai pôr a mão na massa. Vamos lá trabalhar. Primeiro, a gente vai pegar as latinhas, tá bom? Aí, como o Tiago falou, pode ser essas latinhas que você já tem em casa, mas se tiver aquelas latinhas de ervilha, de leite condensado, que é aquelas latinhas menores também, pode, tá? E tem as latinhas maiores também, que depois a gente vai fazer outra coisa com eles. A gente vai trazer aqui pra vocês. Então, pegou a latinha, tá limpinha, ok? Mamãe ajudou, papai ajudou, então eu vou tirar aqui, tá? Sim, deixa eu... Até explicar. Por que eu não fiz nessa maior, tá? Porque nessa maior, a numeração dessa bexiga, desse balão, é a número 7. Aqui. Número 7. E ele não entra. Quando a gente vai cortar, tá? Ele não encaixa. Só encaixa a numeração 8 ou a 9, que é maior, que ele estica. Estica bastante. Tá bom? Então, por isso que não tá utilizando essa lata aqui, certo? Porque a boquinha da latinha é maior e essa aqui é menor, tá? Isso, muito bem. Então, pegamos a nossa latinha. Uhum. Você pode tá enfeitando, né? Ornamentando a sua latinha, tá bom? Como a gente tá aqui numa aula, tem que ser um pouco mais rápido, por causa do vídeo, pra ficar muito extensa, a gente vai fazer assim mesmo, vai ornamentar do jeito que tá aqui, tá? Mas você pode tá fazendo seus desenhos... É, desenho papai, desenho mamãe. Então, você vai colar, né? Assim, sai enfeitando. Isso. Todinho. E como a gente tá aprendendo também a escrever, você também pode estar escrevendo o seu nome, o nome da sua mamãe, o que você quiser. Sim. Tá bom? Então, nós vamos, pegou a latinha, nós vamos agora enfeitar a latinha primeiro, tá bom? Vamos lá? Pega qualquer tipo de fita que você tiver. Pegar roxinho. Se você não tiver fita coloridinha, você pode estar pegando também fita... decorativa. Isso, porque eu sei que mamãe tem um pedacinho guardado. Da última festa de aniversário. Então, ó, você escolhe qual a sua cor e vai enrolando da mesma forma que a gente enrolou o nosso chocalho. Lembra? Uma garrafinha também. O nosso primeiro instrumento que nós fizemos foi o nosso chocalhinho. Então, usando a tesoura. O enrolar na latinha, a criança pode fazer, tá? E o cortar, o adulto faz. Porque, como é um material cortante, a tesoura, ele pode machucar a criança. Então, vai enrolando pra ficar bem bonito. Usando as coisas que você gosta. Cadê? Deixa eu botar mais uma cor agora. Eu vou usar... o azul, que eu não sei. Eu usei três cores, tá certo? Tá, pessoal? Muito bem. E a gente vai usar depois, pra quando for colocar a bexiga, tá? Pra ela ficar mais fixa, pra ela não estar correndo. Então, fechou aqui. Pronto? Olha aí, ó. Isso, muito bem. E agora, tia Lu, a gente vai pegar a tesoura, com a ajuda do papai, da mamãe, do responsável aí, tá? E vai estar cortando essa bexiga. Como é que a gente vai cortar, tia? A gente vai cortar essa parte aqui, ó. Tá? Mais larga da bexiga. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Um biquinho, né, pessoal? Isso, deixa eu ver se fica melhor assim. Deixa eu ver aqui em cima. Pronto, ó. Um pouquinho. Corta. E ela vai... ficar assim, ó. Pronto. E pra forrar, né? A gente precisa de força.
tá? Da mamãe que tá força. Isso. Você segura a latinha, a mamãe vai esticar bastante a bexiga, ó. Esticou. Que legal. Calma que é assim mesmo. Isso tem acontece. Que esticar. Aí pra não ficar correndo, alguém segura. Segura. Segura aí. Segura que vai botar a durex. Quer botar a durex? Vamos lá? Segurou? Segurei, que assunto. Então, eu vou botar a durex. Eu vou usar a durex vermelha. Segura aí, Titi Lu. Ai, meu Jesus. Sou tão bonitinha. Tá quase. Pronto. Tá vendo que a tia falou que tinha que segurar? Coloca a durex, porque senão ela vai saltando. Ela vai correndo. Pronto. Precisamos do nosso... Primeiro tá bom, depois a gente vai escutar o somzinho dele, tá? Nós vamos agora cortar para o outro tamanho. Segunda bexiga, deixa eu ver aqui. Melhor assim, dá pra ver. Bora lá. Pronto, cortou. Estamos nós. Vestir de novo, então, ó. Estica assim um pouquinho. Aqui, ó. Ui, força, meu filho. Segura. E pronto! Isso acontece, viu? Isso acontece nas maiores famílias, melhores também. Deixa eu ver agora aqui. Segura, viu, tia Lu? Segura, piano! Segura, pronto! E agora eu vou usar a amarela. Porque ali já tem azul, ó. Vai ficar diferente. Então vai lá. Segura, meu filho! Isso. Deixa eu botar mais aqui em cima. Então, é um trabalho que traz a criança a cooperação, estimula a atenção, tá? E até o prazer de estar fazendo o seu próprio instrumento musical. Isso. Ok? Tcharam. Pronto! O tambor já está pronto. E agora nós vamos agora pegar os palitinhos de churrasco, tá? E vai estar também, ó, enfeitando ele. Deixa eu tirar aqui essas bolinhas. Nesse daqui, que colocou 3 palitinhos de churrasco pra ficar bem durinho mais o palitinho pra bater a nossa baqueta, tá certo? Tem uma sustentação melhor. Mas você pode estar fazendo com 1 ou com 2, certo? Fica bem fininho assim, ó. E a gente utilizou o quê? A cola quente, tá? Pra estar juntando os palitos. Mas se você não tiver cola quente, pode juntar mesmo assim. E com a fita durex colorida, aí a gente vai, ó. Está encapando para ficar bem bonitinho a nossa baqueta, tá? Tia não vai fazer 4 baquetas aqui, porque senão ia demorar muito. Aí tia Lu vai fazer uma e tia Su vai fazer outra, tá bom? Então, como é que tia Su faz? É outra cor, tia Su, tá? Uhum. Pegou a fitinha, com a pontinha aqui, segura e puxa assim, ó. Muito! E depois sai enrolando, ó, o palitinho de churrasco. Enrola... Bem facilzinho, tá vendo? De fazer. Mamãe pode estar segurando. E o filhinho, ó. Enrolando um palitinho de churrasco, tá? Até a pontinha. Pronto. Até ele ficar bonitinho. Pega a tesoura, corta. E está pronto. Nossa baqueta. E pra fazer aquele sonzinho do nosso tambor, tia, a gente vai usar o quê? A gente vai usar agora... As tampinhas. Isso mesmo, as tampinhas. Bom, aí você escolhe também a tampinha, a cor que você quer. Aí, se você tiver cola, você põe um pouquinho de cola, a mamãe aqui ajudando, e cola, e vai ficar assim, tá bom? Mas, como a gente quer fazer também uma coisa diferente também, a gente pode estar utilizando também a durex, a fita decorativa, ou a durex, pra fixar essa tampinha aqui na pontinha, tá? Do palitinho. Pra dar aquele sonzinho do nosso tambor. Aqui. E também, se você não quiser, assim, desse jeito, a gente vai estar utilizando ou um pedacinho de tecido ou de TNT. Por isso que eu trouxe também aqui um pedacinho de TNT, pra você fazer assim, ó. Fixou, rolou. Aí a gente, ó, encapa com um pedacinho de tecido de TNT. E a gente vai usar a liga. Pronto. Se você não tiver liga, você também pode estar usando o durex. Ó.
Prendeu aqui, vai dando voltinhas até você ver que tá bem fixo, tá? Pronto? Aí vai ficar assim, ó. A tia Lu ficou assim e essa daqui ficou assim, ficou assim. Vai ficar bem diferente. Ok. Finalizada essa etapa, agora a gente vai escutar o som que vai produzir o nosso tambor. É a melhor hora, tia. Vamos lá escutar? Presta atenção, tá? Ó. Vai, tia Lu, bate aí. Sabe que música eu lembrei agora, tia Lu? Uau, tia Lu. Tinha, na época de carnaval, tinha uns homens que se fantasiavam de louco, de urso. Urso. Do urso. Isso, tia. Qual é a música que eles cantam? Você lembra? É. Mamãe, papai, vovó deve lembrar. É. Antiga, eu te assumo. Que eles pediam dinheiro, gente, pra brincar no carnaval. Diz assim, ó. Alaúça quer dinheiro, quem não dá é pirangueiro. Alaúça quer dinheiro, quem não dá é pirangueiro. E aí, vocês gostaram do som? O som tá legal. Tá vendo? Isso aqui, ó, se fosse um tambor original, essa vestia que a gente tá utilizando aqui, no tambor original, é uma pele, tá certo? Que é feito para produzir esse som. Então, vocês gostaram? Gostaram? Eu espero que sim. Nós aguardamos você na próxima aula. E a gente vai se despedindo dando... Tchau! Tchau.